Ei, não, senhor, o sol tá muito quente. Não, só quero pro meu pai ajeitar aqui. Tá, só porque botar aquela ali. Por isso que eu vou ficar esperando. Tá bom. Meu novo vizinho tá capinando a porta da casa dele quando tá querendo sair. Do banana também. Minha mãe tá aniversário de hoje. O gênio também é dia 20 ou dia 21. Thank you.
liso. É, ele afunda. Nós vamos dar uma escutada aqui. Pesinho, né? Eu acho que vai chover bem também. Não parece, não. Mas quase não viu ali. Um solzinho quente assim. Quando chove, parece que aquele sol mormaço, né? Quando não chove, não tem. Mas eu estou já vendo. Eu estou aqui, né? Não está dormindo. Vamos tirar um cochilo também. Embaixo das árvores, mas dentro de casa. Vai logo depois ele. Né?